Sente o drama da natureza aí. Cachoeira do Roncador. E ó, paisagem aí. Ó. Aí, ó. Coisa mais linda aí, ó. Tá vendo aí? Natureza. Ó. Natureza. Aí. Ó, então. Então o bicho sentiu. Sentiu o drama da natureza, de alegria, ó. Aí, ó. Aqui a falada Roncador. Coisa linda aí, ó. Então o homem sentiu o drama, sentiu a alegria, muitos tempos que não sai assim, ó, coisa linda aí, ó.